E aí, galerinha do YouTube, tudo beleza com vocês? Lefa falando mais uma vez e bem-vindos todos a mais um vídeo. Galera, hoje a gente vai comprar aqui na loja, beleza? Muitos pacotes com o dinheiro que eu farmei das missões e vamos dar procedência no modo história, tá bom? Primeiro, antes a gente vai fazer, claro, comprar, né? E depois a gente dá procedência no modo história, tá? Deixa eu ver a missão aqui, fiz alguma missão nova? Isso aqui é interessante porque às vezes a gente ganha um pacote grátis, né? Vamos lá pro shopping. Vamos aqui para brincadeira. Então temos dois pacotes, né? Vamos por esse pacote secundário, tá? Eu ganhei. Ó, é interessante isso daqui, ó. Monstros normais, monstros raros, super raros, né? Ultra raros e, sei lá, lendários, por assim dizer. Vocês veem que aqui tem três, eu peguei dois, né? Aqui, ó, eu completei já o número de monstros normais, certo? De cartas normais. Vamos lá, galera. Vamos para brincadeira. Então, ó, não tenho nenhuma carta, nenhum ticket, né? Os tickets são só daqui mesmo, com o meu dinheiro. Então vamos começar comprando 10 aqui, vai. 10 eu acho que, pô, é bastante, né, cara? Só esses 10 aí já é uma mega abertura, pelo menos na minha opinião, tá? Vamos ver a brincadeira aí. Ó. Tem um monstro ali raro, né? Aqui. Ok. Afia, Lamun. Lamun que é uma das piores cartas, hein, galera? Opa! Mago Negro, finalmente, galera. Mago Negro, cara. Era o que a gente tava precisando. Acho que era o que a gente faltava, na verdade, né? Maneiro, maneiro, maneiro demais, cara. Vamos lá, vamos lá. Nossa, cinco cartas mágicas, mano. Que loucura é essa? É pacote demais, hein, mano? 10 pacotes. Ok. Dinossauro ali, ó, de 2.500 também, forte pra caramba. Opa, mano. Quem que é? Ok. A outra menina lá, né? Cara, bacana, tá? Principalmente pelo Mago Negro. Agora a gente não vai ter como única e exclusivamente só o Seven Swords de Magícia, tá? Então aqui, ó, a gente completou os RR, que são as melhores cartas de cada pack, tá? Aqui a gente falta uma ainda dessa, mas aqui a gente completou e o resto tá quase tudo completo, hein? Falta uma rara, duas super raras e uma super e uma ultra rara, né? Vamos abrir agora uns pacotes aqui, galera? Vamos abrir cinco. Certo? Por que eu não gasto tudo de vez? Porque talvez a gente complete todas as cartas dos dois packs e, além disso, né, é muito difícil farmar dinheiro aqui se a gente não liberar mais um pacote de missão lá do modo principal, né? Ali é a maneira mais fácil que tem, então é melhor a gente ter cautela. Certo? Ok. E claro, vão ter outros pacotes, né, galera, com cartas melhores, então a gente guarda para eles. Não sei se todos vão ser o mesmo preço. Certo? Vamos ver como foi a situação. A gente completou o número de normais, porém, do resto ainda a gente não completou, cara. É bastante difícil, vou ser sério pra vocês, tá? Vou abrir mais uma aqui, para ficar com 30k. Vamos lá. Que dê bom. Nossa, vem. Ok. Pensei que era o Dragão Branco. Nem sei se o Dragão Branco vem nesse pack. Acho que vem, né? Como no segundo é o Mago Negro. Mas, galera, pra mim foi excelente, tá? Opa, deixa eu ver as missões aqui, ó. Ok. Tá com exclamação ali, falou que não tem nada. Vamos entrar aqui no nosso baralho e vamos, claro, né, trocar aqui, editar o nosso baralho, porque eu vou adicionar quem? Vou adicionar ele mesmo, né? Vocês já sabem. É, cadê? Vamos lá. Editar o deck. Vamos aqui, ó, adicionar, claro, ele mesmo, né? O Mago Negro, e aqui a gente pode adicionar um desse, cara. Tem 2 mil de ataque, né? E é um mago tipo fogo. Talvez a gente pode adicionar até dois desses, certo? Esse daqui é de 2.100, é um sacrifício também, cara. É até melhor, né, do que esse daqui da espada. Vou adicionar dois, claro. Aí meu deck vai ficar cheio de cartas. Pera aí. 45, claro que eu vou tirar agora, né? Calma aí. Ó, tem três então, Seven Swords de Magícia. Certo? Essa menina aqui, cara, eu acho que ela não é necessária. Embora ela seja super rara, talvez eu esteja fazendo algo muito errado, mas acho que ela não é necessária, então eu vou tirá-la. Por hora, pelo menos, tá? Essa aqui é até interessante, a Defender, vou mantê-la.
gente precisa tirar mais 4 cartas do deck, certo? Então, acho que tem muito monstro normal, né, cara? Aqui tem o quê? 1, 2, 3... Não, aqui. 1, 2... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vamos tirar esse daqui. Não tem servido pra muita coisa. 3 desse aqui de mil de ataque, cara. Não, vamos tirar também. E a gente tira um daqueles lá, vai. Tira um desse aqui, porque esse daqui tem 100 a mais de ataque. Pronto. Agora tá bom o nosso deck. Certo? Vamos salvar aqui. E vamos pro modo história brincarmos, beleza? Vê aí com o progresso do nosso deck. Eu acho que tá bacana demais agora. Vamos lá, ó. Olha lá, você é um novo estudante. Todo mundo na minha classe tá falando sobre você, né? You're researching for someone. Você está procurando por alguém, né? E aí ele tá falando do tutor, desde o torneio, né? Tal, tal, tal. Vamos lá. Batalhar aí. Tá me chamando pro duelo, resumindo. Então vamos pra brincadeira aí. Que é bacana. Vamos ver esse progresso dessas mudanças que eu fiz, colocando alguns monstros a mais de sacrifício, né? Se é bacana ou não. Depois eu vou contar certinho o número de cartas monstros que eu tenho no deck, o número de cartas spell, né, que são cartas mágicas, e de cartas armadilhas, porque isso aí também influencia num bom deck, tá? Mesmo nesse Rush Duel. Eu acho que tá certinho, mas de qualquer maneira é bom ver. É, eu tô com muito monstro, né, galera? Normal, com 4 estrelas pra baixo, e tô com um pouco monstro de sacrifício. Por isso que eu adicionei o Mago Negro e aqueles dois lá, tá bom? Vamos lá pra brincadeira. Bom, já vou colocar 3 monstros aqui, ó. Tá? Brincadeira já vai ser essa mesmo, ó. Só que o resto eu vou colocar em modo defesa. Não sou bobo nem nada, né? Tudo ficar virado pra baixo aí. E deixa o nosso oponente escolher o que ele vai fazer da vida dele. É o Jude, tá? Que a gente tá batalhando contra. Vamos lá. Vamos lá, Jude. Sua vez, sua vez. Sua vez. Yu-Gi-Oh! Beleza. Ativou essa carta aí da hora, né? Descarta uma carta da mão e consegue destruir um monstro. Ele tem o mesmo monstro que eu, certo? Será que o deck dele é o mesmo do meu e do Yuga? Deck de mago, mano? Pode ser, né? Tinha um cogumelo. Caraca, mano. É um monstro. Qual que é o atributo daquele monstro? Ele consegue derrotar o meu, né? Vai derrotar. Não só consegue, como vai derrotar, cara. É isso aí, mano. Vamos ver aqui a brincadeira. Puxar 5 cartas pelo menos. Isso pode fazer eu virar o jogo, né? Vamos ver. Obrigado. Obrigado, Seven's Road. 3 no deck tinha que vir, né? Ou Seven's Road ou Mago Negro. É Pyro, mano. É um tipo fogo. Que cara interessante, viu? Vamos colocar esse gatinho aqui. Vamos lá. Fica esses dois aqui. Beleza. Tributei os dois. Vamos lá, Seven Road. Vamos pra começar, cara. Ativar essa carta. Certo? Pra destruir a carta dele ali. Vai que, né? Vai que ela vira um problema pra gente. Então é melhor prevenir do que remediar, né? Era um spell, né? Não iria prejudicar a gente, mas de qualquer maneira foi interessante. Agora, o que é que eu vou fazer, mano? Virar esse monstro pra começar. Cara, eu tenho que dar um jeito de jogar todas as minhas cartas, né? Então vamos virando aqui da maneira que dá, certo? Vamos colocar aqui nesse monstro aqui, ó. É só nele que a gente pode mesmo, né? Que é nível 4 pra baixo. Beleza. Com 100 cartas na mão, agora a gente começa a brincadeira. Efeito do Seven's Road Magícia. Certo? Vai ficar ali com seus 3.600, olha só. Só mais um atributo e a gente já fica no máximo aí, que é 3.900, né? É, vamos dar dano pra caramba no Jude, hein? Tomou aí. Vai tomar mais, amigo. Vai tomar mais. Mais milzinho aí. Pra ficar esperto. E mais 500 também, pra, né, já sabem. Good one. Finalizo, tá indo.
Vamos lá. Puxou 5 cartas, beleza. Aceitou ali, né? As cartas. Passou. Perfeito pra mim, né, galera? Puxar 5 ainda, que maravilha. Vai que vem um monstro que eu estou pensando que pode vir. Não veio. Não foi dessa vez. Cara, sinceramente aqui, mano, será que vale a pena ativar esse efeito? Esse daqui vale. Eu não sei se aquele lá valia da carta mágica, mas esse aqui certamente vale. Olha só, hein? Vai ter que valer esse aqui também, cara. Vamos lá. Vou colocar os mais poderosos aqui. Esse de 1.000, esse de 1.500 e esse de 1.100. Puxar aqui mais uma carta. Olha só que bacana, né? Já é um monstro bacana aqui, certo? Muito melhor do que aqueles dois que estão em campo. Ok, tenho que ativar essa carta aqui pra destruir uma das cartas dele, mágicas e armadilhas, né? Importantíssimo é isso. Essa do meio aqui mesmo. Era uma trap, maravilhoso. Ativou o efeito do Seven's Road. Era outro Seven's Road, que era a próxima carta que ia puxar, beleza. 3 mil de ataque, perfeito, galera. Acho que isso já é o suficiente para eu finalizar, caso ele não ative nada, né? Só esse monstro nosso aqui, o Seven's Road Magician, já acaba com a brincadeira. Então, ó, o nosso deck ele tá muito mais interessante. Embora a gente não tenha puxado o Mago Negro, a gente puxou esse monstro que a gente adicionou ao deck, né? Então já valeu a pena do que só se eu ficasse puxando monstros normais de menos de 4 estrelas, né? De 4 estrelas pra baixo. E aí a gente não queria conseguir tirar os monstros fracos que a gente tem no campo. Eu ganhei 700 de GP, é muita coisa. Não sei porque tá GP, né? E não DP, porque antigamente era DP, é Duel Points, né? Pontos de duelo. Aí é o Dark Magician. The Ultimate Wizard em termos de ataque e defesa. Aí o menininho, né? Venci e tal. Yuga falando com a gente. Ok, ali virou um personagem de fala, né? Temos aqui, claro, os mesmos personagens de sempre. E agora vamos aqui buscar pra ver qual que é o nosso próximo objetivo. Será que é aqui? Será que é aqui sim? Eu tô vendo ali no minimapa, ali em cima, né? Em cima da câmera aí da webcam. Vamos ver então o que a gente tem que fazer aqui. Será que a gente vai duelar contra quem, mano? Será contra o Yuga? É a nossa revanche se for, hein? Olha lá. Nós temos apenas 2 horas, né? Pra competir. Eu preciso achar um oponente rápido. Nós precisamos, né, achar um oponente rápido. Você aí, não corra. Violação da escola 336. A gente não pode correr no corredor, né? É uma regra. Vamos ver, quem que vai batalhar contra mim? Aqui você está animado pelo torneio, mas eu sei que você está animado pelo torneio, tá bom? Mas você não pode quebrar as regras. Ó, Yuga, como você está? Você está aí e tal? Beleza. Vamos ver a brincadeira agora, hein? O Luke, como sempre, muito animado. Será que vai batalhar agora, mano? Eles estão dialogando aí, né? Vamos ver o que vai acontecer agora. Ih, vou batalhar contra o Gavin. Então vamos lá, Gavin. Partiu então, amigão. O deck dele é de 2 estrelas, né? Vocês puderam ver ali rapidamente. Então vamos lá. 2 estrelas já é. Acho que os decks que a gente tá enfrentando devia ser de 1, né? Agora já começamos a enfrentar aí os protagonistas, né? E não figurantes mais. Então, algo importante. Vamos lá. O Gavin, ele é tipo conselheiro, né? Aqui da escola. Então ele que fica, não corre no corredor, porque a regra tal. Ó, a mão que eu ganhei não tá ruim, mas também não tá boa. Vai depender da mão dele, né? Vamos ver. Aceitou monstros, ok. Coloca logo o terceiro, né? Ok. É, já é o Eyes dele, é? Já é o seu Eyes, amigão.
monstruais dele, né? E a Merule. Um samurai muito louco aí, com 2.500 de ataque e 2.500 de defesa, né? De 8 estrelas, tá? Ativou o efeito dele, que muda pra defesa. Que é a mesma coisa do ataque, né? Realmente uma carta muito poderosa, essa carta dele. Ele descartou todas as cartas da mão, que é algo que eu preciso fazer também, mano. Vamos ver que carta vem aqui. Beleza. É. Próximo turno vai ter que ser melhor, hein, galera. Nem três monstros eu tenho aqui pra me defender, coitado. Mas vamos lá pra brincadeira. Vamos lá, Gavin, sua vez, hein. Só fiz abaixar as cartas aqui e é isso. Vou puxar mais 5. Vai ser complicado isso, viu? Beleza. Não vai invocar mais ninguém? Vai, sim. É, modo defesa, tudo bem. Pelo menos eu não vou tomar um dano direto, né? Então, menos mal, né? Pior se eu fosse tomar um dano direto. Aí eu ia ficar realmente chateado. Vai lá. Hora de batalhar, tal. Ah, ele deu um perfurante. Que bacana. Ok. Bem legal isso, tomar um dano perfurante. Com um monstro de zero de defesa, né? Incríveis zero de defesa, mano. Beleza, chegou a hora dele. Acabou a brincadeira, meu amigo. Acabou a brincadeira. Que é essa carta que tá pedindo pra ser ativada. Vamos lá, Seven Road. Beleza. Vamos também invocar o Fire Guardian. Por que isso? Porque a gente vai colocar mais um monstro tipo mago no cemitério. Aí vai fazer com que a gente ganhe mais pontos com o efeito do Seven's Road. Tá? Ativar essa carta aqui mesmo. Nem aí. Descarta aqui. Vai, Seven's Road. Tudo pra você, amigão. 3 e 100. E aqui agora? Será que eu já consigo ativar essas duas cartas aqui, Trap? Mano, acho que sim, né? Vamos lá. Opa, monstro da Arcos. Com isso ele vai pra 4.300, beleza. Vamos lá, será que eu consigo atacar? Consigo. É, vou conseguir atacar, mas vou tomar um daninho bonito, viu? 1.400, né, de dano. Ok. Mas meu ataque pelo menos segue, né? E eu vou conseguir finalmente tocar nos pontos de vida dele. E ele perdeu o Eyes dele, certo? Beleza, derrotei aqui também. Agora ele vai ter que puxar boas cartas, viu? Porque senão ele tá... Vai ficar complicada a situação dele, cara. Vamos lá. Gavin. Olha o controle do Nintendo Switch, né, galera? Como é bonitinho, mano. Olha aqui. Que fofo. Bora lá. Tá pensando muito, hein, amigão? Sabe o que fazer, não? Tá difícil? Ó, eu vou com uma posição de ataque, hein? Que isso? Aí tá, o cara tá forte pra caraca mesmo. Ih, galera, o cara não sabe o que fazer, hein, Garvin? Tá vendo, mano? Ih, rapaz, ele vai se tributar, né? Boa, garoto. Aí jogou bem, viu? Jogou bem, mano. God demais, viu? Uma boa jogada, né? Dele.
Ok, é, não vou conseguir atingir o ponto de vida dele agora, provavelmente, né? A não ser que eu puxe cartas aí, muito boas. E são 5 puxas, né? São 5 cartas puxadas, então... Não sei se é impossível, não. Mas vamos lá. Puxei aqui tudo, ok. Ah, isso é bacana, hein? Nossa, isso é bacana, cara. Já tenho Darkus, né? Ok. Vale a pena colocar esse monstro aqui? Acho que não. Primeiro vamos fazer isso daqui, ó. Pra tirar aquele monstro, aquela carta dele virada pra baixo ali. Né? Vai que é uma armadilha. Vamos tirá-la. Aqui, ó. Se você tem um monstro de vento, né? Se você tem um monstro tipo mago. Level 7, né? Você pode mudar a posição. Cara, essa daqui eu acho que nesse pode aplicar, cara. Mas nem precisava porque eu tenho o Pierce, né? Que dá o dano perfurante, então... Não sei se era obrigatório, assim, sacrificar um monstro de vento, né? Mas vamos lá. Vamos fazer só pra virar todos pra cima aqui. Que aí eu acho que a gente tem alguma chance a mais, né? Ó, aquele dá de 900 de ataque, por exemplo. Tá show. Né? Vamos colocar esse daqui. Essa carta não precisamos colocar agora, então vamos setá-la aqui. Não precisamos ativá-la, né, agora. Vamos lá, Seven Rouge, seu efeito. Beleza. Vai subir pra 3.600, perfeito. Vamos obliterar o monstro. Vamos atacar esse mais fraco aqui pra dar mais dano. Maior quantidade de dano possível. Beleza. E agora com esse a gente ataca esse daqui, né? Que é o monstro mais forte dele. Vai lá, Gavin. Finalizo aqui, sua vez, seu turno. O que será que ele vai fazer agora, hein? O que será, rapaziadinha? Façam suas apostas. Ok, mudou a posição. Será que ele vai só se defender, mano? Meu Deus. E aí? Acertou ali a carta e... E aí, meu amigão? O cara tá pensando, mano, como se ele fosse fazer uma... Invocar o Exódio aí, cara. Ele tá calculando como que ele invoca o Exódio, né? Esquecendo que só tem 3 espaços pra monstro. Vamos lá. Cara. Qual atributo de monstro falta, hein? Vento, fogo, trevas... É... Terra... Água. Vento... Falta água, é isso? Não. Água, fogo, terra... Fogo, terra, Darkus... E ventos. Tem 5. Falta 1, mano. É luz. Falta luz. Esse daqui, ó. Vamos então colocá-la. Por que que eu vou fazer isso, galera? Porque aí eu vou sacrificá-la. Né, vou tributá-la aqui, ó. Vai invocar o Fire Guardian. Só que aí ela vai pro cemitério e a gente pode ganhar o máximo de pontos que a gente ganha com essa carta maravilhosa aqui, né? O Seven's Road Magician. Então por isso que eu coloquei ela no cemitério. Dando perfurante com o Seven's Road, que vai aumentar seu ataque bastante ainda. Vamos colocar aqui o Hydro Magician, né? No lugar do Dark Magician. Do Dark Sorcery, na verdade, perdão. Vamos lá, Seven's Road. Perfeito, vai ter... Nossa, muito ponto. E a gente vai conseguir dar um dano penetrante muito bacana, hein? Então, vamos lá. Primeiro vamos aqui pras... As cartas específicas, né? Errei porque eu... É, poderia... Poderia atacar com o guard, né? Mas eu também fiquei com medo ali do monstro dele virado pra baixo. Dependendo da defesa desse monstro dele, acabou dela aqui agora, tá? Vamos ver. E acabou dela.
com 0 de defesa. Tomar todo o dano aí. Vamos ver quanto que a gente ganha, galera. 400, hein? Voltamos a ganhar muito pouco. E ganhamos o Eremelu, que é a carta principal dele, o Monstro Eyes dele. Ok. Bacana, cara. Curti. Vamos ver o que vai acontecer agora aqui. Será que a gente libera um novo pack de cartas? Será que a gente libera novos itens pra gente farmar DP, né? Pra gente farmar Duel Points? Vamos ver. Ó, vamos converter ele também, né? Maneiro, maneiro isso aí. Quanta intensidade. Os ajudantes dele aí. A Rain e o Reno. Ok. Isso é ótimo, tal. Vamos ver aqui o que tem de bom agora. Opa. Freedom Fighter, ok. Ok, agora voltamos aqui pro início. Agora a Romy a gente não consegue mais, ó, batalhar contra ela. O Yuga a gente não consegue batalhar também por enquanto. Espero que em algum momento a gente consiga. Vamos falar com ele aqui. Tá. Vai ter o torneio, né? Vamos ver no mapa aqui, galera, como que a situação está. Ok, então temos o Big 7 Arena, né? A Grande Arena 7. Beleza, pra participarmos do torneio, cara. Claro, eu vou pra lá agora? Não vou, né? Eu quero ver aqui o que a gente tem na loja de novo. Primeiro em missões, a gente liberou algo? Gold Ticket. Então a gente já vai usar agora, certo? Agora vem, fica aqui com a exclamação ainda porque se eu já peguei, cara. É muito estranho isso, mano. Se eu já peguei tudo, por que que fica esse Gold Ticket? Como se eu não tivesse... como se não tivesse pego. Mas tá tudo bem. Ó, liberamos o próximo. Tipo de duelo Kiza é legal. Esse daqui é legal. Tá? Esse daqui é maneiro. Tem carta pra caramba. É, tem 15 missões, né? Ó, cada uma delas vai nos dar 1000 de GP. Então é ponto pra caramba. Ah, aqui inclusive, ó. Eu não fiz todos. Faltou um, né? Justamente pra mostrar pra vocês como é. Embora eu acho que eu já fiz uma batalha ou outra. Deixei aqui, ó. The Legendary Dark Magician. Um só. Né, o número 18, pra fazer com vocês. Vocês estão vendo que todos estão completos, menos esse. Então vou fazer aqui, tá bom? Nesse vídeo. Essa, basicamente, é a maneira mais fácil de farmar DP, galera. Não tem maneira mais fácil que essa, tá? Você vai ganhar 1000 por fazer uma coisa que é específica. E você pode fazer várias vezes até conseguir, né? Uma situação específica sempre vai ser igual. Você sempre vai ter as mesmas cartas no seu campo e no campo adversário e na sua mão, tá? Nesse caso aqui agora, aqui, ó. Então vamos lá, começar a brincadeira. Se você tem um Dark Magista no campo, destrói um monstro do campo do oponente. Beleza, então tem que invocar o Dark Magista, que é a carta Legend. Olha que bonita, galera, que eu não tinha sacado ainda ela. Olha que bonita que ela fica. Tá, então pra começar vamos fazer isso daqui. Que a gente não pode invocar a Seven's Road Witch. Vamos fazer Curibot. Ativar o efeito dele, né? Vamos colocar o Curibot na nossa mão, ó. Agora a gente invoca o outro Curibot. É. Ela é nível 6, né? Tipo, será que a gente... Deixa eu ver uma coisa aqui. Envie uma carta da mão pro cemitério e invoque um... um mago, né? Do atributo Darkus, nível 7 ou maior, né? Da mão. Cara, eu acho que nem precisa invocar ela, sinceramente. Não, acho que eu vou precisar... Acho que não dá pra invocar ela, não. Tá, isso aqui é só um trap. Por que não dá pra invocar ela? Porque, cara, eu tenho que destruir aquelas mágicas aqui, ó. E se eu invocar ela, eu vou ter que descartar uma carta da mão. E aí você tem que pensar nessas jogadas, tá? Eu não tinha feito isso daqui antes. Tô fazendo pela primeira vez. Olha o Mago Negro, mano. Cara, que lindo, viu? Que maravilhoso o Dark Magician, cara. Aí agora... Se você tem um... Calma aí, deixa eu ver aqui. Se você tem um Mago Negro no campo, você pode destruir todas as spells de trap do oponente. Vamos começar com essa aqui, então. Certo? Essas cartas de suporte pro Mago Negro é muito boa. E agora a gente ativa essa daqui, né? Se você tem um Mago Negro no campo, né, virado pra cima, você pode destruir um monstro do oponente. Então, ó. Eu precisava, né, dessas cartas. A Seven's Road Witch, ela não é necessária aqui. E aí, por que eles colocam na sua mão se não é necessário? Justamente pra deixar você confuso. Pra você ficar sem saber o que fazer, né? E agora a gente só finaliza a Seven's Road Witch e vai ficar na nossa mão mesmo. Ela não vai participar desse duelo aí.
Então tem uns que são mais fáceis que outros, né? E você, ao longo do tempo que você vai pegando a manha, você sabe entender inglês ali pra conseguir saber o que cada carta faz, né? Fica melhor. E tá aí, galera. 1000 pontos ganhos. Na tranquilidade, né? Não tem nada, né? Tá tudo tranquilo, tudo de boa. Nenhum problema demais, tá bom? Então, cara, é sensacional, né? Tudo isso aqui é maravilhoso. Então aí, a gente completou aqui, ó. Agora a gente não dá pra farmar mais, né? 20 de 20, 21 de 21. E aqui são 15. Obviamente não vou ficar fazendo esses duelos em vídeo, tá? Eu acho que é chato. Então eu vou fazer em off. Mas de qualquer maneira, tá aí pra vocês verem, né? Vamos ver se a gente pegou alguma coisa aqui. Ó, mais um a gente pegou. Vamos agora no shopping ver o que tem de bom. Tá? Vamos ver se chegou algum pack novo. Ó, chegamos um pack novo aqui. Bem bacana. Esse pack só tem uma RR, né? Então a gente pode estar pegando ele aqui agora com esse bronze ticket. E com esse gold ticket, né? Que a gente ganhou. Então a gente vai conseguir 2 pacotes de graça aí. Vamos lá. Ó. Beleza. Cartas novas, né? Claro, cartas que eu não tinha. Opa, mano. Aí já vai ser uma boa, hein? Royal Rebels Invasion. Esse aí não conheço qual que é. Depois tem que dar uma olhadinha no efeito dele. Bom, galera, de qualquer maneira é isso, tá bom? Obrigado vocês que assistiram. Até a próxima. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Valeu, falou. Fui!